Primeiro ponto. Aqui ó, só um pouquinho, beleza? É rapidão. Qual o da moto? Fica atento na recuperação aí, pessoal. Poxa, tem uma moto aí no meio do comboio, tu vai ter que puxar ela aí, ó. Tá vendo aí depois do carro branco, ó. Tá vendo aí, ó. Puxa ela pra aí, pra mais uma. Mesmo cara, eu acho, né?
Tu vem olhando aqui? Vai passar um comboio aí, amigo, beleza? Aí você não sai antes do comboio passar, beleza? Espera aquela moto dali sair, ó. Fechou? Tá passando um pessoal de moto aí, aí se você sair pode causar um acidente. Por favor, obrigado. Pode ir lá, amigo. Pode ir lá. Schneider, quando o comboio chegar aí na sua altura, me avisa, beleza? Schneider, na escuta? Ô, Simar, na escuta? Quando o comboio chegar aí, me avisa, beleza? Não entendido. Quando o comboio chegar na sua posição, me avisa. Pessoal, se puder, vai um atrás do outro pela marginal, porque tá passando um comboio com excesso lateral aí. Valeu, obrigado. Vai pela marginal, por favor, amigo. Não entendi. Comboio. Tá vindo um comboio. Pode ir lá, pode ir lá. Só cuidado com a moto aí. Tá chegando aqui na Rua do Paraná agora, no radar de 60 da BR. Copiou aí, tenente? Depois do comboio pode ir, depois que o comboio passar pode ir, beleza? Obrigado.
Vai ficar ruim pra tu recuperar depois se você deixar pra sair depois do Serra Fina, cara.